Olá, Rafael Libani aqui do Congresso de TI. Hoje eu trago mais um trecho de uma das palestras que já foram transmitidas durante uma das edições do Congresso Online de Tecnologia da Informação. E eu quero trazer hoje para você a palestra do Marcos Flávio. O Marcos, ele é um especialista em redes de computadores, ele é palestrante também de ética ou hacking e ele também possui 9 livros na área de segurança da informação. Então, se você ainda não conhece o Congresso de TI, se você ainda não acompanha as nossas palestras, os nossos conteúdos, vai lá, acessa aí congressodeti.com.br e comece a acompanhar todos os conteúdos que a gente libera, conteúdos gratuitos que a gente envia semanalmente aí, disponibiliza no YouTube também. Também tem alguns conteúdos que são pagos, conteúdos mais exclusivos e que você também pode aí adquirir, tá bom? Então vamos lá, essa palestra, o trecho dessa palestra, na verdade, é a palestra de certificações e mercado para Pentest. Então, se você é da área de segurança, quer conhecer mais sobre essa área, eu te indico para assistir esse trecho da palestra, onde o Marcos, ele comenta um pouco sobre o profissional hacker ético, ele fala também um pouco sobre a média salarial desse profissional e sobre o crescimento da busca pelo profissional aí de ethical hacker, sendo uma das profissões hoje consideradas uma das profissões mais promissoras para os próximos anos. Então, se você tem interesse nessa área, assista esse trecho da palestra do Marcos Flávio. E se você achar que é um conteúdo relevante, que foi um conteúdo relevante, curta aí esse vídeo, também compartilhe e deixe seus comentários aqui no vídeo para que a gente possa sempre entregar um conteúdo de qualidade para você, tá bom? Então acompanhe aí o trecho da palestra do Marcos Flávio. Até mais. Bom, mas vamos começar a falar um pouquinho sobre o mercado, então, mais especificamente sobre o profissional hacker ético. Eu gostaria de começar falando o seguinte: quando a gente fala sobre pentester ou ethical hacker, né, algumas pessoas ainda têm um pouco de preconceito em cima disso, muitas vezes por falta de conhecimento mesmo sobre o assunto. Só para vocês terem uma ideia, nos Estados Unidos, de 2012 a 2014, houve um crescimento vertiginoso no nível salarial do profissional ethical hacker, né, ou hacker ético. Aí nesse site do Indeed está mostrando, né, um profissional com a certificação CH, ele ganha entre 40 mil e 120 mil dólares anuais, ficando a média entre 104 mil dólares. No Brasil ainda não se há muito esse cargo, formalmente, né? No Brasil o pessoal ainda atua muito como freelancer. Ou os pentesters, né, são as pessoas que fazem o teste de invasão, elas trabalham também muito em empresas de segurança, que acabam prestando consultoria a empresas terceiras, como multinacionais, bancos e outras. Uma notícia aí, saído já tem um ano ou dois, falando sobre o crescimento da busca pelo profissional ethical hacker, né? A tendência no Brasil é que aos poucos as empresas vão inserindo esse profissional no seu hall de funcionários, né? Da mesma maneira que você tem um security officer, né, que você tem um analista de sistemas, o pentester, a ideia é que ele cresça realmente formalmente dentro das empresas. Ou seja, não vai ser um mero terceirizado, um cara que está prestando um serviço lá, uma consultoria, né? A tendência, como a própria Forbes disse, que é uma das revistas mais conceituadas no mundo, é que o hacker ético ele vai ser uma das profissões mais promissoras dos próximos anos.